Não, tá mais perto. Chuta mais perto. Muito bom. Chuta mais perto. Thank you.
Aperta, aperta!
Ah, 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 ah
vai lá no meio. Joga! Chuta!
Sim, vou aqui. Você não pode fazer. Os dois primeiros. Os dois primeiros. Thank you.
complete the one. Ficha, ficha, ficha! Tá certo, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom! Olha a perna aí atrás, não? Sem falta, Thank you.
Thank you.
criança, meu filho!
Thank you.
Herói, saludos. Vamos. Vamos, Deus correto. É pra dentro! Pra dentro, tô! Thank you.
Obrigado.